Salve, tropinhas! Alô, deixa eu ver aqui se está saindo o som. Parece que sim. A música tá ok. O som do menu tá bom também. Enquanto o Xisco não aparece, eu vou dar uma olhadinha no Fortebas. Fazer minhas diárias lá. E aí? Alô? E aí, Xisco? Beleza? Beleza. Nossa, rapaz! Que foi? Ah, que eu abri esse de novo, né? E aí eu vi as novidades. Tá tendo collab daquele jogo Magic com o Senhor Certo. dos Anéis. Doideira, hein? Vamos ver. Deixa eu fechar os negócios aqui. Triste, velho. Triste, velho. Futebol manager. Não dá pra comprar. Tem a porra da. Negócio zoado, né, velho? Que é? Esse bloqueio do Football Manager. Isso aí é culpa dos jogadores, né? Tem direito até o toba deles. É justo, né? Mas, sei lá, aqui no Brasil é meio bagunçado. E lá na Europa funciona assim. As produtoras de games pagam a associação lá de jogador e pronto, entendeu? Aqui não. Aqui os jogadores querem É cada dinheiro. um por si. Entendeu? Aí complica, né? O FIFA, que não vai ser mais FIFA, vai voltar a ter 12 times brasileiros, mas nenhum vai ter nome dos jogadores, entendeu? Só a camisa do time, o símbolo, tudo. Cara, eu amo verde, minha cor favorita, mas minha logo vermelha. Ficou bem melhor, viu? Eu firo verde, mas para isso não compensa, não. Ai, ai. Eu tô pensando que depois de zerar esse. Depois que zerar esse Far Cry, eu acho que eu vou voltar a fazer só Fortebas mesmo, cara. É complicado, né, fazer muito jogo, né? Porque acaba que. Por exemplo, você tem uma comunidade, né? Vamos falar assim, feita já, né? Querendo ou não. É, pelo menos inicial, né? Vamos falar assim. E é óbvio que você pode expandir a partir disso, né? Sim. E eu acho que a galera fica meio perdida se você não Se você não tiver. foca em uma coisa. Entendeu? É aquilo, você sempre vai atrair novos públicos com novos games, igual você atraiu no Euro Truck, no Isso. Forza.
Mas aí eu mesmo notei, né, que eu mesmo quando eu tô sem falar nada, eu fico lá no seu chat, você vê aí, né? E É, aí então, eu notei que alguns somem também, tá vendo? isso. O movimento ele cai mais, saca? É Eu até engraçado que, tipo, você bateu, por exemplo, com CODs. Você foi bem. Eu não jogo CODs, mas eu vi que você tava com 10 player, mais ou menos, entendeu? no, na Pô, última live, você fala? 10 views, quer dizer. Na última live? É. É, eu percebi também que foi interessante. Eu acho que você tem que querer, mesmo odiando a atualidade do CODs, eu acho que você não pode parar de fazer CODs também, entendeu? Que junta mesmo aqui, será que convidei não? É, eu vou convidar aqui, assim que ele permitir. Tá. Acho que você tem que ficar nessa, sabe? Comedy e. Fortnite, aí uma semaninha Euro Truck, outra semana Sea of Thieves. O complicado disso aqui, é eu acho o seguinte: que você diminuiu os seus dias, o que é, claro, uma decisão até sábia. Né? Assim, de algum modo, que não está rendendo, mas é aquilo, com menos dias você pode, você joga menos esses jogos que atrai o seu público, né? Vamos falar também, entendeu? É que, na verdade, eu não tô tão preso a público não, saca? É, mas é aquilo, né? Quando eu falo que eu vou jogar mais Fortnite ou mais COD, ou sei lá, é porque eu tô mais afim, não tô muito afim mais de jogar de que nem eu tava, saca? Tipo assim, é que o que acontece? Quando eu decidi fazer um game diferente por semana, é porque eu tava saturado dos games que eu tava jogando. E Aqui. agora já não tô mais, entendeu? É isso. Pois é, mas assim, não é eu que tô falando, eu vi isso acontecer, principalmente na época que eu acompanhava a live lá no Face, até porque aqui na Twitch eu acompanho assim pra valer você, e já vi que na Twitch. Não acontece o que eu vi lá. No, pelo menos não nas pessoas que eu acompanhei até hoje aqui na Twitch. Por exemplo, tem um cara lá que fazia no Face, que ele fazia Mario, jogo do Mario, de hack. Certo. Ele batia 120 pessoas toda live. Não é de vez em quando, não. Era toda live. Cara, ele foi pro COD do nada, entendeu? Enjoou de Mario, fala, gosta de COD. Dava 6 pessoas na live dele, entendeu? Então, assim, tem a ver, querendo ou não, isso do jogo também, sabe? Sim, não, com certeza. Eu não tô dizendo que não tem a ver, eu tô dizendo que, tipo, eu entendo esse cara, saca? Ele só cansou e pra não desistir, ele quis mudar um pouco e tal, mesmo sabendo que ia dar pouco view, saca? Sim. Cara, o que tem de. Cara que tá com depressão lá no escambau, mas ganha milhões aí, literalmente com esse GTA RP. Não é brincadeira, não. É, então. Os caras tá com depressão, mas aguenta por causa da grana, entendeu? Sim. Não, se eu tivesse cheio da grana aí, eu até dava conta, mas não, o meu melhor não é nada, cara. Sim, não, concordo. Entendeu? Então eu vou deixar rolar. É complicado, sabe? Eu não sou nada também para falar o que que você tem que fazer, porque, tipo, e deu erro aqui. Deu erro? O meu tá travado aqui, velho. Ah, deve ter sido por isso. Mas, assim, e não existe regra, né? Para nada. Eu achei esse co-op do coisa meio capenga, viu? Na verdade, todos os co-op que eu já joguei, a maioria, pelo menos, não funcionou bem, não. De jogo. Ah, não. Pô. O Left 4 Dead é muito bom. Ah, não, mas, por exemplo, Forza dá problema direto. Far Cry, eu joguei também em um co-op. O Overcooked, nossa, todo play caía alguém, entendeu? Complicado. É, sabe o que que é, cara? É jogo muito pesado, saca?
Aí precisa sincronizar o seu PC, o meu PC e o servidor, tá ligado? Sim. E o meu jogo travou. Nossa. Ai, ai. Ubisoft. Bugisoft. Cara, o que que tu acha da gente jogar um Fortebas e deixar esse copo de lado, velho? Pode ser. Tranquilo. Porque na semana passada foi meio esquisito, né? Caiu umas três, quatro vezes. Nossa, Pode ser. travou meu PC essa porra. Vou jogar com a secundária, viu? Tá. Eu já fiz as semanais na principal. E as diárias também, já. É complicado, né, velho? Tipo, por mais que a gente romantize as coisas, que a gente curta criar conteúdo e não foque totalmente no dinheiro, o dinheiro acaba importando também, né? Não, com certeza. Porque, cara, e eu vou ser sincero pra você. Sim, eu, óbvio, sou enroladíssimo. Começo, paro. Do nada, dá doido, decido uma coisa, depois volto atrás e paro de novo. Mas uma coisa é fato. Por que que eu, por causa disso? Por que que eu primeiro, eu tenho que dar prioridade pra minha vida que me dá muito, mas me dá alguma coisa, entendeu? E segundo, que, tipo, se um dia eu conseguir estabilizar, sei lá, ganhar um pouquinho que seja, sei lá, jogando baixo, 5 mil reais por mês, já estaria bom para mim ficar só focado nisso, entendeu? Sim. E no meu caso, como eu não ganho nada também, aí eu Tá. tô tentando a sorte em outras. Aí, você tá certo, você tem que trabalhar. Como que fala? É. Aquele negócio lá do que você tava falando no de timidez e tal. Aí eu falei assim, cara, eu tô trabalhando nisso com o tempo. Ah, é complicado isso, viu? Eu aquele meu o meu, meu canal principal, ele eu fiquei e aí olha. Receba, caralho! Ué, a gente vai mudar pro Forteba se quiser vir. Aquele meu canal principal, eu comecei e parei, comecei e parei várias vezes, saca? Mas é porque eu mas já é, o jogo, putz, mano, tá, eu acho esse co-op do Far Cry muito capenga, mano. Depois eu pretendo jogar ele normal mesmo, saca? É complicado. E às vezes é melhor jogar até fora de live. Tem jogo que não dá pra live. Sabe? É, não, mas o Far Cry até que tava indo bem da primeira vez que eu tentei. Aquele dia foi assim, deu Pior que alguns eu queria, problemas, mas tá mas meu tudo bem. controle tá uma porra, beleza. Mas semana que vem tem controle novo, hein, Orion? Será? Não quero chorar. Controle top, pô. Tem, pô. Cara, Controle. já clicou lá quem recebeu? Mas já tá na alfândega já. Aí, jogando praga no teu controle aí, ô. Se eu jogasse pelo xCloud do PC, até vira, mas. Entendi. Eu tô tentando desviciar de skin de novo. Essas duas do The Witcher, eu já decidi que eu não vou pegar, não. Aí eu me depois que eu foquei em não fazer merda, não destruir minha vida financeira. Cara, é Eu foda. até que eu tô indo bem, só que aí eu tive que moderar, né? Ou seja, ó, tanto é, a concentração tá tanta que eu nem passe de batalha na minha conta principal. Hoje teve update hoje? É complicado. Nem o passe de batalha eu peguei ainda. Eu vou esperar lá pro fim da season pra pegar o clube ou
Se vier muito legal um pacotezinho daquele de 1.500, eu pego. Aí eu pego o passe. Eu olho pelo link da nuvem aqui, sabe? Da planilha, pelo link, sabe? Que eles não divulgou ainda. E aí eu já tô vendo aqui a planilha da nuvem. Ah, eu não, eu nem olho isso, velho, esses negócios. E para piorar, o cabo de rede da TV deu pau. Boa! Nossa, mas como que o cabo de rede deu problema? Eu queria pegar aquele pacote de 12 conto. Eu não peguei na minha principal ainda, eu peguei nas secundárias. Eu tô até com ele na secundária. Mas não quero gastar os pontos. Eu só vou pegar a skin quando eu voltar do Homem-Formiga da Marvel. E dependendo da onde que for, só. Mas outras, eu não vou pegar, não. Esperar a fonte chegar e comprar pelo passe. Passe o cartão. Eu amo ser gamer, viu? Eu tô atualizando o jogo, nem sabia que teve update hoje. Hoje eu cheguei tarde do trampo. É, no domingo eu ia jogar XDefiant, mas parece que o beta acabou hoje. Acabou, acho que foi o último dia. É, não sabia, não. Quando será que volta? Agora eu acho que é só lançar, né? Só quando lançar. Então, será que demora? Tempo? Não sei. Não anunciou ainda não, né? E pior é que até anteontem eu tava na dúvida se eu jogava o multiplayer do COD ou esse jogo aí. Só que agora eu perdi total vontade de jogar COD. E o outro, eu falei, ah, beleza, agora ficou fácil. Aí o outro vai e acaba o beta hoje. Top. E quando ficar definitivo, você acha que você vai jogar toda semana? Como que é? Não sei. Só lançar pra ver. Porque, tipo assim, cara, por mais que eu tenha gostado do beta desse jogo, os caras ainda não monetizaram. Não sei que eles vão fazer, se eles vão acertar ou não. Ainda Vai não ser pay confio. to win, né? É, não tô muito confiante ainda não, sabe? Complicado, né? Vamos ali para a sala maior, que aí se alguém quiser entrar, Tá, só vai. espera. Aí pronto, já te puxei. Se liga no game, tá virando um canil aí. Agora tem até o hashtag lá, tá vendo? Você viu? A gente estava conversando com. Talvez eu comentou um crime? Que é isso, bicho? Mas tô pensando em comprar um 3DS. Aqui, velho. Nintendo não se Ah, compra, não. É mula. coloca aí emulador no PC e já era. Tá no celular, você joga isso aí. Única coisa boa de Nintendo é que os emuladores funcionavam de boa. É a única coisa boa. Nasceu para ser emulada. Cara,
Aliás, eu tô colocando um dinheiro no Instagram meu, sabe? Mas não comecei a impulsionar ainda não. Mas eu coloquei um pouquinho em cada um. Ei, hey, som. E aí, what are you? Ei, hey, bom? Então... Bom demais. Pior que eu tenho uma razão porque eu tô querendo comprar esse 3DS aí. Tipo, eu não tô pensando muito em ficar nesse trampo aqui não, mano. Acho que eu vou terminar esse contrato e sair. Que isso, cara? Tá ganhando dinheiro aí? Ganhando dinheiro passando trote. As crianças fazem de graça. Assim, você recebe uns xingamentos lá, mas suave, né? Fazer o quê? Tá normal. De boa. Na vida, isso aí. O mais engraçado foi uma vez. Foi o quê? Quarta? Terça? Não lembro. A mulher terminou. Eu entrei em contato com uma menina. Ela terminou o cadastro. Eu pedi pra ela os números da agência e da conta pra poder pagar os 10 que a gente oferece de brinde. Mano, a gente começou a discutir de uma maneira que eu fiquei tipo, caralho, como que tornou isso, mano? Foi muito bizarro. Eu falei, mano, essa menina deve ter, sei lá, cara, deve ter tomado uma braba aí, porque. Porra. A maior confusão que eu arrumei na minha vida trabalhando foi quando eu era chefe de promotor num bar boate aqui. Uma vez a ordem era que os promotores só podiam pegar as cortesias free, que eles podiam dar free, até certo horário, né? Aí ela chegou atrasada. Aí eu falei, não, já passou do horário. Aí o marido dela queria me bater, velho. Falei, ó. Aí eu sou baixinho, né? Tá, eu não sou forte, eu só chamei o segurança lá pra ficar do meu lado. Ué. Abri o baú e a arma, não vê? Ah, só que o problema desse trampo mesmo é o site de Santander de fazer o cadastro. É muito ruim. É só Santander? É, Santander, a empresa da parceira de Santander. Tipo, é uma empresa coligada a Santander que motiva as pessoas a fazer conta lá por dinheiro. É, a gente oferece R$10 no Pix pra ela fazer. A gente não oferece mais porque, obviamente, a chance de ser um golpe vai ser grande, né? Apesar de, ó, quem sabe, né? Nunca se sabe, né? E hoje em dia o Santander não cobra taxa, né? Mas, né? É, ele cobra até. Tipo, tem uns que a gente pergunta lá. Mas você tem que dar da cesta, né? Tipo, o SX lá que é o padrão, acho que é 37 anuidade por mês. Mas se você acha que pagar R$100, fazer compras acima de R$100, acho que você não paga. A SX é de graça, né? É, tecnicamente ele é, mas tem cliente que fala que, pô, mas tem que pagar a taxa. Eu fiz essa SX quando eu li lá, era de graça. É que na real, cara, eu já tive conta do Santander aí, que bosta de banco, hein, velho? Se você ligasse pra mim oferecendo um negócio desse de Santander, eu já te dava banco aqui na live já, velho. O banco que eu tenho ódio é Santander. Eu trabalhava numa empresa que era pra fazer os
pagamentos pelo Santander, né? Ó, pode pegar esse shield aqui. Eles faziam o pagamento pelo Santander e não cobrava nada, tá ligado? De taxa. Só que aí os caras começaram a colocar várias taxas na minha conta sem permissão, tá ligado? Você tem que estar aqui lá no Santander, porque essa conta tá aberta até hoje. Eu tenho que ver como tá. Aí eu tive que ir lá pros caras me estornar. Eles ficaram meses, velho, cobrando uma taxa lá. Aí eu ia lá, aí eles falavam, não, isso aqui é um erro e tal. Vou remover aqui. Aí nunca removia, saca? Tinha que reembolsar também, eles eram um erro deles. Oi? Tinha que reembolsar também, eles eram um erro deles. Não. Eles me reembolsaram, pô. Ah. Mas depois de eu perder um bom tempo, cara. Entendi. Tá ligado? Tipo assim, por exemplo. Ah, isso aqui foi um erro nosso. Aí vamos reembolsar isso aqui. E não vai acontecer mais. Aí quando era um outro mês, de novo, saca? Ah, aí tava reembolsando também, de boa, então. Não, de boa nada. Eu perdi meu tempo era valioso. É, tem isso. É, cara. Tipo assim, é que eu trabalhava... Você sabe que conta demais no seu nome prejudica seu nome também, não? Nessa não me surge, não. Tipo, se você abrir conta demais em banco, tipo, em vários bancos... Ah, tá. Mesmo que você não tenha nome sujo, prejudica seu nome. Aham. Né? Uhum. É, teve um cara lá que ele falou que tem um monte de cartão de banco lá. Pois é, mas prejudica, entendeu? Né? Eu fechei já com... algumas contas minhas. Fechei do Itaú... Do C6, do Neon. Ah, não, eu não abro conta assim aleatória, não, saca? Não, então, eu tava abrindo muito, mas aí eu fechei essas. Porque não usava, né? Ah, não, Itaú, que... taxa de 40 conto por mês. Aí eu falei, banho. O C6, eu vi umas reportagens de notícia que ele. Tava dando golpe do empréstimo. A pessoa, eles colocavam o empréstimo lá sem a pessoa quiser, né? O Neon. O Neon é bom, mas eu não confio muito, não, sabe? Tipo, é um banco que. Sei lá. É o banco do Bradesco, né? Não, o Next que é o do Bradesco. É, o Neon, ele é tipo. Não é que ele tem problema, mas ele, sei lá, eu não confio, sabe? Tipo, eu confio no Nubank, entendeu? Ah, sim, sim. Nubank é bom mesmo. Nubank é o melhor, cara. Bom é pouco. É, no Next eu confio. Eu fiz conta no Next lá também. Eu tenho. Next é da do... Do Bradesco. Do Bradesco. Esse eu queria... Acho que os melhores mesmo é Nubank, PicPay e esse Next aí. E o Mercado Pago tá muito bom também, viu? Inclusive, eu tava vendo... Mesmo se você não tiver cartão de crédito, ele tem um crédito que debita na hora, né? Por exemplo, eu vi cara falando que na Steam, a Steam, aquelas contas internacional, vamos falar assim, Argentina, por exemplo, você tem uma Steam Argentina, a taxa do Mercado Pago é a menor que tem. Em outros cartões, por exemplo, o jogo fica R$28, no Mercado Pago fica R$16, entendeu? Caramba. Mas debita na hora, né? Entendeu? Eu tenho os únicos cartões que eu tenho é Mercado Pago e Nubank. Eu pretendia usar Mercado Pago, saca? Só que da primeira vez que eu usei foi pra comprar uns negócios na Epic, saca? Uhum. Fortnite, eu acho. É, foi. Quando eu tava começando a comprar no Fortnite. Aí aparecia lá, tipo, ele cobrava o... Peraí, vou matar esse cara. Aí, ó. Outro aqui, ó.
Aí eu tinha que comprar. Ah, foi os primeiros pacotes que eu comprei no Fortnite. Aí eu usei o cartão do Mercado Pago pra ganhar pontos, né? Uhum. Aí o que acontece? Ele cobrava. Uhum. Aí depois de uns 3, 4 dias, aparecia que a compra tinha sido recusada. Oxi. Na fatura, tá ligado? Oxi. Só que não tinha sido. Eu não, tipo, não tinha sumido nada da minha conta, nem nada, saca? Mas aparecia lá que a fatura tinha sido recusada. Falei, caralho. Que a fatura não, que a compra foi recusada. Aí eu entrei em contato com o suporte e eles falaram, não, essa compra aí não foi efetuada. Falei, cara, aí que eu fiquei pensando? O negócio vai banir minha conta, tá ligado? Quando vê que... Depois de eu ter recebido o negócio e estornar. Isso é praticamente estornar, tá ligado? Aí, né? Isso. Aí eu falei, beleza, fudeu. Aí quando foi perto da fatura vencer, aí ele mostrou todas as compras aprovadas. Mas mesmo assim eu não confiei mais, tá ligado? É complicado, né? Uma vez principal, tava acontecendo principal. Comigo na Steam. Um cartão até do. Você tem bala de sniper? Sniper também, 6. Acho que você pegou a do cara que eu matei. Valeu. Não, e principalmente porque eu falei com o suporte e o suporte falou assim, não, você, essa compra não contou, se quiser. Acelerada, eu gosto dessa arma aí, mas eu prefiro a pistolinha. Cara, eu não tô jogando de sniper, porque eu acho que nesse mapa não tá muito bom pra sniper. Mas é opinião, né? É que eu uso a sniper, não é pra matar, tá ligado? Ah, sim, mas é... A minha sniper é pra acertar e salvar a vida de outra arma, saca? Uhum. Facilitar a vida da... Tanto é que eu atiro e já puxo a outra já e é isso. Se eu te falar como que eu ando jogando, você vai achar meio errado pro jeito que você joga, mas tem dado certo, sabe? Assim, na minha play, pra mim. Eu tenho jogado com uma R... É, uma SMG ou pistola e uma 12, sabe? Uhum. Até porque, principalmente quando eu tô solo, eu prefiro puxar de perto também, entendeu? Uhum. E... Mas... E eu não tenho jogado muito play e não tenho morrido também com muitas vezes, pelo menos, assim, tem sido pouquíssimas vezes. Desse jeito. É... Por falta de arma de longa distância, entendeu? Entendi. É, não tem me prejudicado isso. Ó, acabou de passar uns... Ali na frente, ó. Bora amassá-los. Amacetá-los. Ai, ai. Ali, ó. Derrubei um. Matei. O outro tá ali no mato. O outro vazou ali. Será que ele vai tentar pegar? Ou já pegou? Já pegou, já. O cartão? Ele, cartão. Ó, tem suco ali, ó. Eu vi. Foi do cara que eu derrubei. Pega aí, pronto. Ó, ele não tá sendo dourado ali. Daí, você deu o cara. Ó, tem outro acelerado aqui, ó. Ó, tem outro grupo aqui. Vou pegar. Pode pegar. Não fica parado não, que o cara tá por aí. Ele vai tentar reiniciar, hein, o outro. Será que tá perto da onde aqui, ó? Não sei. Não mostra pra gente, né?
Não. Tem outra acelerada aqui, você viu? Não, não, eu não tô de... Ah, aqui, cara, um coisinho aqui. Tá com essa missão já? Nessa conta eu não tô, não. Missão de quê? Tem uma missão de revelar 10 pessoas ou personagens. Não, não fiz em nenhuma, não tô fazendo... Opa, tomei tiro das costas, eu acho. Não dá pra ver. Essa floresta é foda, velho. É de cima. Será que é ali em cima? Será que é ali? Mas não é, vi, não. É, lá. Hã? Ali, ó. Na árvore? Eu não consegui marcar. É... Ai, cara, eu não consigo marcar. Lá no... Ah, no tô vendo a árvorezinha lá já. Isso. 126. Essas árvores não caem, né? Ó, tem outro lá em cima, ó. Ai, se pega. Nossa. A gente tá levando tiro de outro lugar também, tá? É lá de cima ainda. É que são, eram dois caras. Eles vão ter que vir pra cá, ó. Ai! Nossa, tomei uma balaça. Toma o suco, toma o suco. Nossa, pior que nós tá muito aberto aqui, velho. Igual o bumbum do cara. Vamos vazar? Bora vazar aqui, não compensa não, eles vão ter que descer também. E nós vamos ficar no gás aqui. Esse mod de mato. Quem começou a jogar Fortnite agora pode falar que na minha época era tudo mato, né? Exatamente. Quando eu comecei era tudo mato. Vixe, o Fed entrou? Logo aí, Fed. Entendi agora. Tem hora que eu fico lento pra entender as coisas. Eu tô concentrado nisso, né? Pô, eles vão vir de trás, hein? É onde a gente tava. Ixi! É hora de nós meter bala neles, hein? É verdade. Eles vão vir de lá, certeza. Eles estavam atrás da gente. Ele tá correndo no meio da mata, hein? Talvez eles... Não, mas o posto vai ficar no gás já, né? Isso. Tem que ver eles subirem em árvores também, hein? Oxi, mano. Aquilo ali, hein? Ah, não, é só uma planta, né? É, vamos pra safe? Bora. O gás vai vir forte, né? Tomar cuidado lá do povo lá em cima. Eu tenho uma chave e tenho uma coisinha aqui. Aí tô meio de arma, a não ser que tenha uma MK7 melhor que a azul. Uma roxa, pelo menos. Já era. Tem um MK7 douradinho aqui, velho. Ah, se puder aí. Patrocinado MK7. Eu pensei que era uma sniper dourada, mas era DMR. Opa, o cara em cima da casa. Tomei dele. Tô tomando. Tem outro aqui do lado. Ai. Finalizou. Nossa, errei todos os tiros, mano. Que merda. Pega meu outro lá. Pegou? Pera aí. Que isso? Nossa.
Doido, hein? F. Lobby, né? Não, pô. Não? Não vai entrar não? Ninguém? Okay. Pensa aqui, hein? Não. O Warrior tá só na cal, né, Warrior? Entendi. Agora já foi, né? O controle dele. Não, pô, eu vou voltar, foi? Vou tentar jogar aqui. Ah, então bora. Vamos ver se vai dar certo. Welcome to the lobby. Tirarara. Eu sou da minha mão, tem outro jeito. Não vai ajudar, atrapalhe. Não lembro. O importante é participar. Não é? Agora que eu não tô nem fazendo as semanais direito, esse controle tá tão ruim que nem isso dá vontade de fazer. Olha, eu tô de fora. Ah, ué, como assim eu tô de fora? É porque você não está dentro. Sai, entrar no grupo aí. Ativei um negócio. Já fizemos a diária aqui? Não, ainda não. Não, ainda não. Né? Tá fraca, hein? Eu fiz 3 assim uma semana e me falou duas. Na outra semana a mesma coisa. Fiz 4 que deu e me falou outra 3. Eu botei as datas pra ele lá. Ah, eu vou olhar pra ele pra mim. Welcome to the lobby. Ó, eu vou pro cartão. Ainda bem que eu tô frio, né? Quer dizer, eu tenho que fazer um pouco de jogo. Eu vou atender ele na real. Vai dar um XPzinho bom, porque eu tô completando uma acumulativa, vai dar 30 mil. Tem as duas diárias ainda e tem semanais que eu tô completando também. Nessa play aí, no mínimo nível 38, mais ou menos, eu acho que eu cheguei 37. Nossa, podia bimbão. Nuvem Select, ouro, prata e bronze. E bronze é bimbão. O que que veio bom? Não, porque tá. Eu tô vendo a planilha da nuvem. Tá confirmado, é um nuvem select lá. Ele podia vir bom preço, porque não mostra ainda. E nem os jogos, né? Podia vir bom preço e os jogos. O que seria um jogo bom em preço? Assim, recentemente eu comprei, né? Mas se eu não tivesse comprado, por exemplo, Horizon Zero Dawn. A R$50, ou seja, entraria no Nuvem Ouro, entendeu? Seria bom. E provavelmente vai entrar, viu? Eu não duvido. Days Gone tem chance de entrar no Nuvem Ouro. Porque o Nuvem Ouro é R$100, dois jogos, né? O Days Gone, por exemplo, ele anda R$60, né? Em promoção. Aí, ele mais um? Oi? Se ele sozinho é 60, ele com Nuvem Ouro 50, ele mais um já vale a pena. Não, é isso que eu tô falando. E acontece isso, entendeu? No Nuvem Ouro acontece isso. Os jogos que tá nessa média, eles entram, entendeu? Entendi. Outro que eu acho que vai vir nesse Nuvem Select aí, Ouro, provavelmente o Back 4 Blood tem chance. Ah, isso aí. Ah, sim, só tô. Sim. O Horizon, né, que eu falei já. O único jogo da Sony que eu gostaria era o God of War. Ele anda bem caro ainda, né? R$100, hein? Nas promo. Tá 110, na verdade, nas promoções. Muito caro. Baixando, né?
É verdade. E é verdade. Cecil me contou, foi um pescador. Nossa, não tô achando uma arma. Aí, ó. Tá achando nada. Pega aqui, o Ayo, pra tu. Aí não conta aqui, sabia? Pra revelar. Ah, é? Tá bugado? É, não conta. Ai, ai. Ô, oh, olha, depois que tu mexeu no Discord, fiquei até com vontade de testar aquele bot lá que eu mostrei pra tu ontem. Ah, só bora. Eu não tava entendendo porra nenhuma. Eu sei, às vezes eu tô meio com sono, aí eu acho os negócios e é ouro, tá ligado? Só que como eu tô com sono, minha mente não... Minha mente já tá dormindo. Aí depois eu olho aí... Ih, pode... Aí é o fim. Opa! Desgraçado. Jogar fogo no seu... Taca fogo, cabaré. Nossa, ele que jogou isso? Não, fui eu. Oh, meu Deus. É. Inimigo da gameplay. Nossa senhora. É o aprendiz do X-Tag. É o padawan do X-Tag. Meu Deus. Nem avisa, não. Calma. Calma que existe, não. O importante é que matei o cara, né? É verdade. É, mano. Se matasse o X, contava dois, né? Falei. É. Inimigo da gameplay de, bons, de boa qualidade. Sem querer. De sorte, balo raro aqui, com chave ainda, ó, delícia. Tem uma escopeta do carro dourado aqui, ó, vem ver. Aceito. Aqui em cima. Pera, qual que é essa? Eu nem sei. É aquela lá. Vixe, essa aí é, né? Que chato. Melhor 12 que tem. Horrível. Pode pra morrer. Pode pegar. Melhor 12 pra morrer. É verdade. Só um tiro na cara, o cara já vai de lobby já. Ó, oh, quer uma sniper roxa aqui? Sniper roxa eu aceito. Você me deu uma MK7 dourada aquela hora, eu tô retribuindo. Aí, os humilhados serão assaltados. Pronto, aqui ó, tá aqui fora. Vamos pra cima, vagabundo. Cara, eu falei que eu nem tô usando sniper direito pra fazer esse controle. Logo fica mirando pro lado sozinho. Nem. Mas você é ruim.
Fogo, eu vi que tá funcionando bem aí, viu? Fogo tá top aí, viu? Calma, X, que eu vou apagar seu fogo. Vem na cabeça aquela vez que o X-Tag jogou o Gagalobo em mim, já tava morrendo, deitado. Ele jogou em mim também aquela praga. Não, tá doido. Ele ia, cara, não, tô só jogando. O X-Tag, a gente entrava numa casa, aí ele ficava lá de fora e jogava fogo, tá? Acho que ele tava querendo ir pra Maclip, parece. Não, eu fiquei naquelas temporadas, ressuscitar, dava XP, né? Aí ele fazia isso com XP. Ah, tem munição sniper aqui, ó. Aqui é azul, né? Tá, ah, tá falando munição, né? É, tem sniper também, quem quiser. Eu tô com a roxa e... Então eu tô com 25 balas. Depois eu passo aí e compro um pouquinho mais. Marcado de azul. Tem bala de 12 sobrando aí? Pior que eu tô zerado também. Eu tenho 34. Eu tenho 29, mas eu queria mais, mas tudo bem. Ô cara, eu falei que tá sobrando, mas eu tô de 12, tá? Você achar uma SMG daquelas supressora e umas... Não tem supressora aqui ainda. Ah, é? Não, supressor? Não, a SMGzinha... Aquela combate? Da temporada passada. Combate? Eu acho que é. Não... Que é outro, é que você tá falando. De combate é retorno. Aqui, achei ela aqui, ó. É submetralhadora o nome dela. É normal só. Eu tô com uma azul. Ah, se alguém quiser uma... Ah, tu quer uma 12 dessa azul? Ah, eu tô com uma de tambor azul. Ah, tá de tambor azul aqui. Às vezes você jogou um negócio aí? Não. Alguém jogou aqui. Vixi, olha o lobo comendo o javali aqui, velho. Ah. Oh. Eu vou abrir aquele drop ali. Vamos colocar tá caçado, né? Essa tá aqui perto. Tá tempo? Ah, tá no lugar não. Não. Ó, tem dinossauro aqui, ó. Minha caçada tá aqui. Ele tá caçando xisco. Tá atirando em vocês? Não. Consegue marcar eles? Ah, não tá na minha visão. Ah, cadê eles? Tá embaixo da ponta. Na água, um na cara água. Só. Direto. Tava sozinho, que caçou. Você que abriu o drop ali, né? Foi? Você que abriu o drop. Também aqui perto. Um que desce lá, hein? Desce lá onde? Ah, tem um rapel aqui, ó. Aqui no azul. Ah. Tem uma conquista aí? Que é deslizar na lama, viu? Ah, essa eu fiz. Cadê o suco? Mais um suco aqui, ó. Bora atrás desse? Ele está vindo aqui, ó. Ali, ó. Oh, meu Deus! Nossa, toda hora isso, velho. Até mais essa fonte de casa aqui. Quem foi? Os inimigos, cara. Tem uns inimigos perto. É, pior que não foi dessa vez aqui ou não, tá? Eu,
derrubei outra. Estão aqui atrás, ó. Tem um em cima de uma montanha. Tem um do meu lado. Se vocês acharem uma submetralhadora melhor que verde, eu aceito. Tá? Vai ter que na vida. Pegou um cara aqui, ó. Titanizou aqui. Cadê o cara que eu derrubei, velho? Não tô vendo. Ajuda aqui! Socorro! Ah, tô tomando. Foi mal. É de fora. Foi mal, velho. É porque o cara tava me atirando. Ai, como é que vocês estão? Você pegou o meu suco lá ou não? Peguei agora. Vai ter que sair daí, o gás tá vindo. Nossa, tá vindo dos dois lados, viu? Uhum. Matei de um lado. Foi direto. Eu vou te relar, Warren. É nessa marcação azul? Não, pode ser aí mesmo. Tem uma aí. Marquei lá caso viesse mais cara. Obrigado, amigos. Ah, Wael, vou te devolver teu suco. Ai, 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 vai. Oh, meu Deus. O que foi? Esse... Nós estamos me perseguindo. Ué, o que tá aí é meu bot? Eu vou chamar ele pra cá, tá? Pra ele não morrer. É, chama ele aí, porque eu tô pegando meu loot aqui. Tô meio perdido ainda. O que que falta aí? Só uma R. Eu já peguei aqui tudo. Achou o gás vindo. Agora a gente tem que ir pra safe. Meu Deus. Achei um carro aqui. Bora. Vai, vai. Isso, bot. Vamos ficar aí na frente. Oh, eu peguei sem querer, Deus, essa porra, velho. Eu pulei, mano. Eu pulei. Dá pra pular normal. Nossa senhora. A ilha bem na frente. Morri. Nossa, velho, a ilha
Meu Deus do céu. Tá aí na beira da ilha, velho. Que saco. Tem dois caras caídos aqui, velho. Vai morrer pro gás esses caras. Provavelmente. Tem um cara. Só o último cara, velho. Provavelmente você também vai, né? Ah, ele tomou um suco, ele tava com, tipo, com 27 de vida. Mas, ó, mas vai perder os dois, ó. Se liga. Pera aí, deixa eu assistir aqui. É o. É, perdeu os dois. É isso aí. Ficou muito tempo no gás. Desistiu do Far Cry? É, o co-op dele tava meio bugado aí. Eu não quis perder muita paciência não, sabe? Falando em co-op, o Remnant aí tá em promoção na Steam. Eu vou pra esse story, pô. Deus me livre. Nossa, você devia ter pego ele. O tio estava bem mal barato. De graça ele saiu caro. Ele tá no Robot Choice aí, né? Tá não. Eita, eu voltei pro lobby sem querer. Tá, não, eu vou te ouvir. Mas é pra gente jogar. Eu sei o Jumira. Tentar, na verdade. Tu achei isso que o Jumira? Ah, eu sei o Jumira, né? Ah, não, muito caro. Põe Full Metal Alchemist pra gente assistir. Henrique 2 disse: salve, salve, amigo Strumer. Como vai, Vossa Senhoria? Melhor agora com a sua ilustre presença, meu amigo Doguinho. E aí, enriqueceu o cachorro. Ué, nisso é mesmo assim? Nisso eu com você sozinho aí. Você foi pro lobby? Eu fui, cara, sem querer. Ai. Eu não sei se eu puxei pro lobby ou se eu demorei tanto pra... Tudo tranquilo, meu jovem. Tudo na tranquilidade. E esse PUBG, quando rola? Cara, eu tô pensando... Vai, faz domingo tô agora. Domingo? É, tipo, você tinha marcado forte, aí o XD Fight entrou em beta, só que aí saiu, vai sair hoje. Marca o PUBG mesmo no domingo. Bora um PUBzinho no domingo, Henrique? O que você acha? Peguei 18. Fechou então, cachorro. Então, beleza. Oxe, que negócio louco, mas... Era eu que só que faltava da play? Não, eu. Tá. Nossa, olha que engraçado. É uma secundária, tá mais lembra que vocês. É, pô, porque eu não jogo mais. Sei, só tô falando, porque engraçado. Eu acho que eu perdi até aquela missão do Transformer que tinha. Não, ela saiu já. É, então, eu acho que eu nem lembro se você eu também? Fiz. Na principal eu tô no 48. Eu nem tava focando em tanto nessas missões, não. Ah, é? Tipo, eu tava focando mais por causa do controle, né? Tava fazendo diário e vazava, minha é isso.
É, mas tá com um double XP ainda, tá bastante tempo já. Faz o quê? Um mês já que o Season chegou e ainda tá com double XP. Sim. É por isso também que você tá tão alto assim. Aham. Ai, nossa, mano. Caralho, o que aconteceu com o meu braço? Caralho, mano. A mão do punheta chega a tremer? Acho que é a maldição passa punheta. Caralho, mano, o bagulho doeu muito. Nossa, não sei o que aconteceu, mano. O bagulho começou a doer muito forte. Que isso, cara? Caralho, mano, achei, caralho, eu vou morrer hoje, hein? Por falta de exercício não é, hein? É. Tô desesperado, mano. Até caiu aqui os negócios. Meu Deus do céu. Caralho, mano. Essa foi inesperada. Essa foi, velho. Caralho, mano. Até os bagulho caiu aqui. Oxi. Pera aí que eu vou ter que dar um berrão aqui. Carai. Live das punhetas, né, bicho? Só um segundo. Eu acho que deve estar doendo a mão que ele não exercita. Fala aí. Voltemos. Não é isso, Lógico? É, ué. É a mão que você exercita ou é a outra? É a outra, pior que é a outra. Então, mano, se você quiser exercitar a outra, eu te empresto meu berimbau. Ah, aceito. Se lascou. Precisa nem falar duas vezes. Aí, bicho. Pega a pinça aí, ó. Que é isso, rapaz? Caralho. Nossa, mas tá doendo ainda, mano. O que tá acontecendo, mano? Acho que hoje não foi o dia de fazer isso daqui, não, hein? A galera que eu falo que eu tenho berimbau, que fala que eu tenho berimbau pequeno é porque a cuíca é muito grande, isso é que é a verdade. Aí a capoeira não sai certo. Acho que ele tava tentando bater o recorde que o cara bateu 42 num dia. Eu tô lembrando do negócio lá que o cara falou assim: homem morre depois de bater 42 num dia. Aí o outro fala assim: já sei que o limite é 41. Traz de mim, tem cara, tá me Xisco. Ah, não, é só eu que falta. Eita. Atrás de tu, Orion. Tá vendo o cara? Acabei de ver. É o que a gente matou os amigos dele? Deve ser. A gente tem outro cara atrás de mim. Mas tá desarmado também. Fica na fim desse bracinho aí, viu? Ó, tem um cara ali, ele que me atirou. Tem um cara aqui comigo. Tá com mais um. Caraca, cadê ele? Ah, tá lá em cima. Cadê mesmo? Tem que destruir esses drones aqui, né? Fazer missão.
Vai, tem outro. Ali, ó. Ali. Vai na pedra, né? Marcação vermelha, né? Tô com pouca bala. Tô com 20 balas. Não, tô aqui, ó. Ali a Marco spawnou lá onde eu tava. Que isso, bicho? Ah, beleza. E acabou o da backspin. Matei o cara no... Foi eu que tinha que finalizar ele. Não, eu matei esse cara aí. Foi, você tirou... Parece... Foi sua kill, mas eu vim finalizar ele, entendeu? Ele tava correndo pra trás, aí eu vim finalizar ele. Eu peguei ele no pulo aqui, entendeu? Mas ele caiu direto, eu acho. Não, moço, eu tô te falando. Subi aqui em cima pra matar ele. Foi sua kill, valeu pra você. Não, eu sei. Não, você não entendeu, pô. Uai. O que eu tô querendo dizer, ó, tá aqui, ó. Aqui foi minha, eu entendi, eu sei. Só que quando você subiu, o último tiro ele ainda tava em pé, entendeu? É isso que eu tô dizendo. Eu dei duas dosadas nele. Pois é. Aí eu acertei o tiro derradeiro, ó, pro quem quiser. Virou pouquinho agora. Ah, beleza. Se é pra ser assim, que seja, né? Não é? Silenciado é vocês? Ah, eu tô tirando no drone aqui. MK7 azul. MK7 azul. Estou com uma já. Aquele bot lá funcionou certinho, velho. Só que eu vou desativar ele. Aquele bot de divulgação automática lá. Deixa eu falar. Talvez eu vou deixar no Facebook só que ele posta os links, mas no Instagram ele posta só uma print, uma thumb. Não posta nada. E só poluiu coisa. O mais louco é que engajou pra caralho meu Instagram. Isso é o que é mais doideira. Mais irônico. Só que o engajamento de lá não vai transformar, não vai virar nada no final. Eu pretendo pegar um dia e postar. Tô esperando pra ver o vídeo. E era essa imagem. Você chegou a ver? De ontem pra cá, né? É um botzinho que eu coloquei. Ele pega os negócios do YouTube e posta lá. Só que não é vídeo. Eu vi, tipo, recebeu várias curtidas, tá ligado? Pode crer. Mas não, é que tava cagado mesmo. Não, né? Vou tá zerada, velho. Estranho. Bugou. Tem aqui, ó. Troca por essa, ó. Ah, essa tá zerada. Pois é, mas a zerada ela some, ela não fica no chão. É, bugou. É, bugou, entendeu? Ela tá zerada. Uma vez aconteceu dela ter ficado zerada no inventário. Sim. É, ué, ela zerou no inventário. Ah, tá. Aquela lá no chão era tua. Era, é, ela zerou no inventário e eu dropei ela e, tipo. Agora entendi. Agora tu faz sentido. Agora todas as peças se encaixaram. Os caras tiram aqui na frente. Esse tiro que eu dei revelou um jogador, hein? Só um. Tá. Ó, tem uns caras ali atrás da avó. Finalizei um e tem outro aqui atrás do. Não, atrás da avó.
Tem snipe aí, gente? Pelo amor de Deus. Sniper não, sniper. Que eu tô sofrendo com essa DMR aqui. Tem aqui, o Aubrey. Pelo amor de Deus, bicho. Aqui, ó. Eu sou uma máquina de snipe agora com essa DMR. Você acabou de falar. Oi? Você se sente pelado sem uma sniper. Exatamente. Cuidado pra ser pelado aí, que o Wario tá querendo exercitar a mão dele. Não, mas, pô, tá fora, mano. Se ele quiser caçar, eu tenho uma flecha aqui agora. Agora na maldade assim é foda. O bumbum que mamãe passou pomada, o menino quer ludibriar, não. Não. Meu plano, cara, é pegar os vídeos que eu postei no YouTube e postar tudo é fazer 3 posts por dia nas redes. Instagram e TikToks. Mas eu tenho que pegar um dia só pra isso, saca? Um dia no mês. Por semana, talvez, não sei. Porque eu tô postando, eu tenho o vídeo editado desde fevereiro. Eu quero pegar esses vídeos e até o fim do ano postar nas outras. Ai. E o PH tá postando direto lá. E como a gente vai lá no vídeo dele e comenta, deixa like, essas coisas, aí tá engajando. Olha o dropzinho aqui. O que que vocês acham de dar uma marretada nos meninos ali? Agora eu não tô mais pelado. Onde que tá? O drop lá. Ah, eles que estão lá? É. Aqui eu tô com a arma de sinalizador aqui, eu sinalizo. Tá sendo capturado o drop. Vai dar dano todo mundo. Joga lá no meio do drop. Nossa, pegou os 4, hein? Vou jogar um lá em direção ao drop. Certo. Derrubei um. É, boa. Ô, clipa aí, velho. Aqui. Caramba, tá cheio de árvore aqui. Só na marcação, bicho. Tem outro? Tem outro sinalizador aí? Tem. Aqui, achei um, joga aí. Ele tem outro time ali. Agora não tem mais. Nossa, boa, mano. Vai cair também. Ah, caiu. Tem cura aí, X? Tem nada de cura. Eu te jogo um grupo aqui. Meu Deus. Corre. Ué, pegou a neva. Não. Ué, por que você não pegou a neva? Ué, porque entrou o Wario e as Vespas na minha frente. Tem cura aí, Wario? Tenho aqui. Nós dois. Tenta rilar o X aí que eu vou pegar essa. Aí eu vou... Ah, o quê? Nossa, mano.
que deu? Ah, essas vespas do caralho. O negócio é pegar o cartão de vocês, gente. Cura nós. Acabou. Para que os caras vão estar esperando aqui. Vai nada, tudo um bando de bundão. Essas vespas ferrou com, a, com o rolê, hein, velho? Tem que atirar nelas, não. Picaretada não adianta, não. Picaretada acho que multiplica elas, isso sim. Tem um tiro, tem um time completo na frente aí, tá, Orion? Já. Recalcula a rota aí. Pior que tem... Será que dá pra salvar o Xisco ali, velho? Pior que tem tiro ali. Abre o mapa aí, Xisco. Vê qual que é as opções de remake. Tem que ir na frente. Tirando da frente. Tirando esse da frente. Ah, só tem mais dois que um longe. Esse que eu marquei e o outro que tá mais longe. É safe? É, vai ficar no gás. Igual ali. Mas não tá ainda não. O azul? Onde que é? É, nessa azul aí. Não, pera aí. Não é azul não. Não, pô. Aqui, eu vou marcar no roxo aqui, ó. Vai no rosa e tem no roxo também, se não... Pior que tem tiro ali também, nossa, vou no roxo mesmo. Vai no roxo. Porra. Roxo. Aí clica os dois. E a gente... Tava, uau, tirou de bem aqui. Ah, tem um negócio de chuva aí já. Boa pra safe, tá, Xisco? Tá. Pela, dá uns 100 shields sem arma. Vai marcando o que tiver pela frente. Será que vale a pena, velho, tomar esse. Bom, vai. Tem cara acho que em cima daquela montanha ali. Tá no chão, Xisco? Não, tô não. Tá, vai pra cima. Só que eu tô sem nada, hein? Uhum. Sem cura, sem shield, sem nada. Uhum. Sem um real? É, tô. Uma tristeza. Igual na vida real. Cara, acabou de subir aqui. É, eu não devia ter ido pra safe não, né? Pegou essa caramba, ainda é melhor, eu não pode usar nenhum. Aqui não tem saída, ó, pra mim. É... Isso aí... Pera aí. Já era. É, já era pra todo mundo, na real. E sabe por quê, Xisco? O gás tava... É, você percebeu, o gás tava forte. Sim, mas... É, se eu tivesse ido com vocês, eu tava vivo com vocês. Será? É, eu... Tinha chegado antes. Ixi, o cara anotou tudo aí. Eu ia morrer, mas que eu tava vivo. Eu ia ter saído vivo, eu ia. Caralho, cara, nossa. Sai, Dora, jovens. Saideirinha. Porque ainda tem que editar vídeo vídeo edições. Ontem eu tava tão focado no negócio que... Lembrou da live. Eu só nem lembrei da live. Eu falei, que dia que é hoje mesmo? Quinta-feira, putz, eu ia abrir live.
Só que eu tava no foco aqui, velho. Senão não ia me enrolar toda depois. Ah, é pior que não vai ser essa semana que eu vou fazer o que eu quero, mano. Eu falhei ainda. Não deu certo. Lá, ontem eu coloquei duas metas. Uma até que fácil e outra... Outra bem, bem hard de fazer. Aí eu fiz um pouquinho mais do mínimo. E o mínimo era muito também, na real. Editar dois episódios do Dog News não é fácil, não. Né? Eu abandonei os vídeos longos, né? Aí tá infinitamente mais fácil. Só que... Não, os vídeos longos eu sei que vale a pena, mas pra crescer eu acho que não, sabe? Quando você é um canal pequeno. Tá, mas tá crescendo, né? Porque... Mas depois que crescer, aí vale a pena, sabe? Depende. Isso aí depende. Acho que vai depender muito. É algo que você vai saber mais no futuro, óbvio, mas. Isso, vamos cair aqui no. Se a galera laboratório. Acostumar com vídeo curto, provavelmente eles não. Sim, mas aí fica pela galera nova, sabe? É. Tipo assim, tem muita gente que. Vou dar um exemplo. Os canais de COD que eu assisto. Eles fazem vídeos longos, tá ligado? Ih, eu fico curto. Oi? Eu pulo pra parte que eu quero ver só. Então, eu assisto. E muita gente assiste também, saca? Quando eles fazem vídeo curto, eu costumo não curtir tanto do que o vídeo completo deles, saca? Eu ia falar de vídeo longo, se tinha um vídeo de 4 horas só. Caralho. Então é porque o bagulho era complexo, né? Uhum. É, mas também era um vídeo esperado, mas tava esperando aquele vídeo lá. Mas acho que é aquilo, né? Depende se você gosta muito do canal. Do canal. Tipo, eu não me importo, mano, do tamanho do vídeo. Se o canal for bom, eu sei que a qualidade vai ser maravilhosa, independente do tamanho do vídeo. É verdade. É por isso que o meu canal fracassa, independente do tamanho do vídeo. Porque a qualidade é comum a porra. Tava vendo um cara falar. Assistiu. Ó, os caras marcados aí, ó, do teu lado aí. Nossa senhora, agora o Ayan assiste, meu amigo. Isso aqui foi um iBot, isso sim, vazou. Eu roubei ou salvei? Ah, os dois. Diz o mesmo. O importante é o que importa, uai. E o resto é o que tem. O resto é sobre isso. Eu joguei o sinalizador e o negócio rotou em cima de mim, bicho. Esse é o tal. Eita porra.
Eita, cai aqui embaixo. Tá montado dando de queda nele. E aí, Avaluzes? O Vaikai 6 na... Eu vou zerar ele sem ser co-op mesmo, velho. Que triste. Ah, porra! Nossa! Isso aí é... Caralho! É estômago, velho. Isso aí foi o quê? Foi arroto? Foi moto? Foi peido? Caralho, mano! Entendo, é o estômago do X. Caralho, mano! Meu amigo, que eu isso? Acho que é, eu acho que é a mão do Orn no seu butico fazendo efeito. Que isso, bicho? Caralho, mano, os caras estão tá muito agressivos. Você viu, bicho? Você que propôs pra ele usar a mão dele no seu butico? Não, eu achei que papo é esse? Tá ouvindo esses papos? Ele tá usando é a mesma cachaça que o PH toma, velho. Quem usa esse aí é o Jubira, você viu ele lá postando na foto lá. Já tomou pinga de siri, Avalus? Era o que daquela porra mesmo? Era de maçã? Tava no tempo ali. Não, não, não de siri mesmo, parecia maçã aquilo lá. Eu fiquei sabendo que você tomou ela num passeio antes. Sai fora, mano. Foi não? Já tomei com gato, vixi. Com um gado? Gato. Mas você não lembra? Você falou de um passeio com isso. Ih, essa aí é velha, hein, velho? Você tá assistindo o Ticaracati Cash, né? Tá pensando que eu sou um menino iniciante. O Fodel bola, né? Ele cai nessa. Mas eu vi essa no vez. Flow, foi. No Flow também. No Flow? É, o 3K fez ela também. Ô, Zé Loot, deixa a gente pegar um loot. Tá doido. Uai. Eu cheguei primeiro, abri as caixas. Não, eu tava atrás dela abrindo. Não, tava não. Tava sim. Ah, bora matar os bots aqui, ó. Você já experimentou com escorpião, caralho? Acho que cachaça não, mas o Avalu já deve ter fumado pendrive até de escorpião já. Só pra tomar a ferrada. Ô, véi. Tinha um moleque. Esse paraquedas aí que denuncia, né? Do Star Wars. Tinha um moleque que morava aqui na minha rua. Que ele era bem mais novo que eu, tá ligado? Aí a gente estudava na mesma escola. Aí o moleque inventava de tentar me zoar na... Ó, tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Tá longe? Ixi, eu tô aí sozinho, pensei que... Não, você tá longe pra caralho.
Ah, tudo bem. Eu vou matar todos. É, você não tá sozinho, você tá vendo inimigos, né? É. Combate, não quero não. Minha escopeta do caos. Você pegou os modulares? Eu peguei tudo aqui. É, meu parceiro, meu parceiro. E aí, Avaluz, tá anotando aí? Contra bot não, parece bot, mas é que a gameplay do pai é como? Avançada. Vou clipar aqui porque isso aqui tem que virar, né? Vocês pegaram o drop? Matando os bots já? Eu vou matar agora. É porque tinha um time completinho aqui. Ó, oh, outro sorriso, você não pegou? Bora. Você pegou o cartão? Você pegou o outro suco ou o peguei aqui. Beleza. Caralho, nenhum sniper, velho. Opa. Olha o sniper aqui. Vem aqui, hein? Cadê o sniper? Ah, mais suco aqui, ó. Quem quiser. Eu tô com 4. Eu já tô até com. Você tá com 4? Tô com 3, na verdade. 3? É. Vou te jogar mais um. Cadê então? Tá aqui em cima, eu usei o banheiro. Ah, pronto. Ah, pega aí no coisa aí. É, sobrou um só. Vamos lá atrás desses arrombeiros. Mano, tem dois caras que estão usando tirolesa aqui pra lá e pra cá. Olha lá. Será que o outro consegue pegar a caçada ali? Deixa eu tentar. Eu tinha pegado aquela vez. Isso, vou ver se eu consigo dessa vez. Eu acho que eu não peguei nenhuma, não, tá? Se qualquer coisa pega.
É, daqui eu não tinha pego também, né? Vou jogar um localizador. Aí tem cara lá em cima, tá vendo? Um bot. Ué. O bot deles? Não, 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 não. Inclusive eu vou falar com ele. Eita, porra. Ele tava andando, né? Eu pensei, deve ser o deles, né? Tadadá. Um mal raro aqui. Caramba, eu dando sopa. Dourado aqui. Oh, tem um time aqui na minha frente. Embaixo mesmo? Ai, morri. Nossa. Vai me finalizar. Ah, merda. Eu pensei que... Maria travou? Eu pensei que esse cara que eu tava atirando é aquele que eu acertei o tiro, velho. Por isso que eu continuei. Pode elogiar, não? Foda. É sobre isso então, Trapinha. Muito obrigado pela gameplay. E domingão a gente tá... online com PUBG. Caralho, mas aconteceu aqui. Eu acho que eu vou gastar um reembolso aqui, hein, velho. Okay. Eu tinha comprado um emote, mas agora não vejo a menor sentido. Foi 300 V-Bucks. Minha emote, eu nunca gastei 300 V-Bucks, não, sabe? Ah, não, já, gracinha já. Deixa eu ver aqui, ó. Esse aqui, ó. Feio que só for. Ah? Mas é engraçado, né? Okay. O olhão. Acho que pra fazer uma... Oh, não, não, vou deixar. A ideia dele é fazer uns memes, tá ligado? Referência do Máscara. Só porque ele é verde, né? O que vocês acham? Reembolso ou mantém? Ah, quem tiver no lobby aí, eu vou mostrar aqui, ó. Ah, igual Máscara. Cara, 300 V-Bucks isso daí? Pelo humor, eu acho que ele vale, hein, velho? Caralho. Sei, tô pensando. O que vocês acham? Gosto é gosto, né? Não, se gosto, não. O Ariel vai te agredir? Você vai me agredir, ó? Mas não sei. O Ariel quer um abraço. Assim, eu vou cometer um crime, né, provavelmente. Eu já disse sobre qual crime. Eu não compraria. Que isso, bicho. Vamos ganhar mais dois níveis terminando as semanais. Então é sobre isso, jovens. Boa noite pra vocês. Boa noite. Ah, e um bom fim de semana. Tô cansado, velho. Cansado, mas amanhã ainda tem que trabalhar. É. Cansado de tanto sofrer. Boa noite. Ah, não, não vou reembolsar, não. Esse é muito bom. Não.
Olha que incrível! É o emote. Assim, olha que incrível! Aí coloca o olho. Sai, esse skin do máscara, hein? Combinado. É, nossa, ia ser top, hein? Eu lembro do joguinho de Super Nintendo, jogava demais aquele joguinho. Eu tinha aí. Era bom, hein? Aí fazia esse. Nossa, foi um dos jogos que eu mais joguei, acho, do Super Nintendo. Tô aqui. É? Nossa, eu joguei. Eu jogava bastante Mario Kart. Mario Kart também, principalmente quando eu ia na casa do meu primo, jogava eu, ele e meu irmão. Aquele da bola, do eu balãozinho, joga... sabe? Aham. Uhum. Ele... Nossa, aquilo lá era bom, hein, velho? Ele tinha um adaptador, né? Sim, eu tenho esse, um adaptador desse. É. Que são quatro controles, né? É. Top Gear 3000 era massa nesse. Nossa, a gente jogava em Mario Kart mesmo. Mario Kart eu era viciadão, cara. Mas era mais um balãozinho, as corridas a gente não jogava muito, não. É, eu jogava as corridas. Sim, jogava também, mas era mais balãozinho. Aham. Não, fala assim, eu era viciado nas corridinhas. O meu primo. Eu tava contando uma história e eu parei na metade, velho. Agora só veio na mente agora. O meu primo, ele, quando ele vinha, a gente jogava. Quando ele vinha pra cá, né? A gente jogava futebol e. Mais futebol, tá ligado? Mario Kart, Mortal Kombat. Não, mas... O MK é Mortal Kombat, né? É. E Bomberman. Ganhei quatro campeonatos, caralho, sim. Falar em Mortal Kombat, velho, os classicão tá na GOG, mano. Eu tenho um, dois, três, acho que eu já te passei já. Eu não sei se você comprou também. Não, eu tenho comprado. Eu comprei aquele dia lá, eu comprei. Ah. Eu comprei o Trilogy. Foi 30 conto. Mas eu, é porque também era 30? Um dos meus jogos que eu... Foi 30? Não lembro, 20 e pouco, sei lá. Merda. Foi caro. Foi tudo que eu tinha. Custou tudo que eu tinha. No precinho, é, bicho. Eu tô querendo comprar o Diablo 1 lá na GOG. Mas não sei se vai dar tempo, não. Porque acaba no dia que eu recebo. Só um cartucho de original é 60 pila pra mais. Ah, mas não tem comparação, né, velho? Jogo, mídia digital, você tem que comparar com um emulador, tá ligado? Se você tá disposto a baixar ou não. Sabe por quê? Tipo assim, apesar de eu saber que o acesso a esses jogos antigos... O acesso a esses jogos antigos é muito fácil no emulador, apesar de eu saber disso. Eu prefiro comprar para que as empresas passem a aportar mais, tá ligado? Trazer mais pro PC. Podia ter nesse Mortal Kombat novo aí, ou podia lançar um Mortal Kombat, sei lá, history. Tipo, todos os Mortal Kombat dos videogames antigos, sabe? Tipo, Shaolin Monks. 1, 2, 3, sabe? E aí, RV? Tudo bom, meu garoto? Tinha uma equipe de mod que eles estavam fazendo um tipo um remaster dos Mortal Kombat antigo. Tipo um Mortal Kombat Collection, isso. Eles estavam fazendo uns remaster, aí eles se reuniram com Ed Boon e com a galera lá do estúdio original. Aí eles apresentaram o projeto, só que até o momento não foi... O Mortal Kombat Trilogy. Mortal Kombat Trilogy tem na GOG. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É o 4 também. É, o Mortal Kombat Trilogy e o 4. Eles poderiam... Cara, tipo assim... As empresas não estão afim...
pega um projeto aí de fã e fala assim, galera, seguinte, vamos, a gente publica esse seu jogo aí, vou até jogar antes de dormir, saudades, a gente publica esse seu jogo aí, aí 70% do negócio fica para vocês e 30% para nós. Nunca quer dizer quase. Ou faz 50-50, sei lá, cara, só para fazer o negócio rolar, tá ligado? Se eles falassem assim, ó, 30% fica pra vocês e 70% nosso. Cara, 10% é vantajoso pro Dev, sabe por quê? Ele ia vender de forma oficial, ia vender 1 milhão de cópias, entendeu? Tipo, 5% é vantajoso lá pra quem desenvolver assim. Ia sair fã do cu do mundo. Então, mas aí o que acontece? Eu vou dar um exemplo. A Epic Games, ela tem um programa de... de investimentos, tá ligado? Eles investem em projetos que a comunidade apresenta para eles. Por exemplo, eles fizeram um grande investimento nessa empresa que eles compraram do Horizon Chase. Eles fizeram um grande investimento no Blender, que é um esquema de 3D lá, e alguns projetos assim, os projetos, eles podem se inscrever num programa de incentivo que eles têm lá, tá ligado? As empresas poderiam simplesmente fazer isso, saca? Ia dar muito dinheiro pra todo mundo, saca? A Epic comprou a Aquiles, então acabou pro Horizon Chase, eu acho o contrário, mano. Eu acho o contrário. Eu acho que agora que aqueles têm potencial, tá ligado? Aqueles sempre teve, mas o alcance dela vai ser ampliado demais, porque aqueles era uma empresinha pequena, tá ligado? Agora aqueles é Epic Games Brasil. Deixa eu ver aqui. Não, pessoal. Mas tipo assim, eu usei a Epic de exemplo, né? Mas tem várias. A Sony também faz isso, a Microsoft. Meu Deus, cadê o cartão? Eles sempre investem em empresas menores. Bugou aqui, né? Eu matei o chefão lá e o cartão não apareceu, não. É porque o cartão tá... Você gastou muito mês passado, aí tem que pagar a fatura. Achei que tava embaixo de um chudão. E aí, gabinete! Agora que você chegou, eu vou embora. Nossa, a página do negócio aqui tá difícil de carregar. Mas existe o Mortal Kombat Trilogy na GOG. Ele já existiu na Steam, pelo que eu pesquisei, mas não tem mais. É, não. Mais sniper dourado aqui no baú, que eu acho. Dropa pra mim. Tá liberado? Então tá bom. Então é isso, jovens. Um beijo pra vocês. Falou. Domingão a gente tá de volta com PUBG. Valeu! Valeu.